É, o Gui tá fazendo live hoje também. Oh, olha o Luquita aí. Suave, Luquita. Hoje a live tá esquisita, mano. A gente não tem música mais. Isso é muito triste. That's pretty sad. Pretty sad. Ah, então, eu tava vendo. O pessoal até tinha comentado. E aí, Dedê? Colaste? Apareciste. Aí, tá um pouquinho baixo só, mano. O seu. Espera aí, deixa eu. Agora melhorou? Tá bem melhor. Então, o pessoal tinha comentado aqui pra gente do lance do que tinha mudado algumas regras, né, da Twitch. Aí eu fui ver, fui atrás de entender, né, o que que tinha rolado. E não necessariamente foi uma mudança de regras, mas teve uma mudança meio drástica, assim, dos detentores das músicas, né? Então, tipo, pelo que o cara, a explicação que eu peguei, né? Era o cara que tava falando que muitas gravadoras, né? Tipo, os labels, né? Que são donos muitas das vezes dos direitos de comercialização das músicas. Ele, nesse momento de quarentena, de pandemia, a galera percebeu que tá rolando um monte de live. E aí, Klinsmann? Tá rolando um monte de live da galera fazendo show e tal. E os caras começaram a perceber que é um mercado e que o produto deles estava sendo usado nesse mercado sem eles ganharem nada. E aí começaram a derrubar as coisas, né? Então, tipo, essas aí as represárias aí, isso vai. Represálias, né? Mas, tipo, desde os caras de alguma forma derrubarem seu vídeo, seu canal em algum momento, até, tipo, em casos maiores, chegar e entrar com uma ação judicial, né? Tipo, falando que você tá infringindo um direito autoral ali daquela empresa. E pelo que eu vi, é isso. Então, tipo, a Twitch em si, ela não faz nada, né? A princípio, ela não vai. Eu posso botar aqui um Vida Louca Parte 2, né? Pra tocar e a Twitch não vai reclamar nem nada. Só que daí, se chegar o Racionais e falar, pô, mano, o cara tá tocando nosso som aí, velho. Eu não quero isso porque ele tá usando um bagulho que ele não pagou pra fazer isso. Aí a Twitch, tipo, vai falar, tá, mas no acordo aqui, os Ilustrata, eles falaram que estão cientes dos problemas. Que isso pode acarretar e eles são responsáveis por isso. Aí a pica vem no nosso colo. Então, tipo, pelo que eu entendi, de maneira geral, é isso. A gente não quer ter nenhuma pica no colo. Mas, como foi meio em cima, eu vi esse vídeo do cara explicando hoje, né? Não deu tempo de buscar alguma alternativa, né? Tipo, um banco maneiro de músicas open source, ou sei lá, né? Algumas músicas, não sei se tem no YouTube, algumas trilhas maneiras. São livres de direitos autorais para a gente botar para tocar aqui. Alguns streamers que eu acompanho estão tocando uns lo-fi, tá ligado? Sim. Então, mas o lo-fi também tem dono, né, mano? Ah, eu não entendi muito bem. Porque, tipo, ontem eu tava vendo, acho que o Pato, ele tava com uns lo-fizinhos, Imagine. tá ligado? Então. Eu acho que talvez eles estejam tocando lo-fi porque a possibilidade de chegar O o cara. cara do lo-fi, achar a stream do Yetz e lá reclamar é muito menor do que talvez chegar uma Universal ou sei lá, sei lá, algum outro selo grande de música aí, da Via Sony Music, né? Chegar e derrubar o bagulho dos caras, né? Muito mais plausível.
E Um aí, bagulho gente. massa, que tava rolando, os caras que produzem música tava mandando pros streamers tocar, tá ligado? Na, nas lives Pô, aí é da hora, hein, mano. e tal. E aí eles estavam divulgando meio que o trampo junto com isso. É, isso é massa mesmo. Ah, então, um bagulho louco que rolou, que eu tava vendo, parece que o guitarrista do Imagine, não é do Imagine Dragons, é daquele outro. Não era Imagine Dragons, eu tô com isso na cabeça porque a gente falou disso na outra live. Caralho, mano, é outra coisa que tem dragão no meio da banda. Mas o cara tava Dragon tocando. Oi? É Dragon Force, mano, é Dragon Force. É, ele tava tocando uma música deles, né? Da banda, e o cara é guitarrista da banda. Aí parece que derrubaram a live dele, mano. Alguma coisa assim. Caralho, E que aí, zoada. tipo, é, e ele faz parte da banda, né? Só que aí que tá. Esses caras grandões, eles não são artistas independentes, né? Na maioria dos casos. Tem um label por trás ali, né? Uma distribuidora, uma gravadora. E o acordo é tipo assim: cara, você faz as músicas e tal, a gente cuida de todo o resto. E assim, a gente distribui seu som. Você, sendo sei lá, um dos compositores ou não. Você não pode, de livre e espontânea vontade, chegar e decidir tocar a sua música e ganhar dinheiro com isso num stream. Caramba, E aí derrubaram, mano. Lógico que pode não ter dado nada pro cara, mas provavelmente é uma quebra de contrato deles, né? mano. Ah, mas só de derrubar o seu som lá e a sua live. Então, mano. Zoadíssimo, velho. Olha a Tati aí. A Tati tá fazendo um presente pra mim. Ô, louco. Eu pedi um presente pra ela. Você pediu um presente pra ela? Caralho, mano. Ah, O cara olha. que tá Obrigado. acontecendo, velho? Eu ganhei um chá de presente. Amém. NA presente. Obrigado, Tati. Mas então, mano, eu tô meio ainda em dúvida o que a gente pode fazer. É muito triste não ter as nossas musiquinhas rolando. É. Eu vou dar uma Mas procurada depois, umas músicas livres de. Porque eu é. vi umas paradas assim no Twitter também, uma galera botando umas coisas. Nossa, deve ter bastante coisa naquele bagulho da Apple lá, o iTunes. Não, o iTunes. Apple Music? Não é o Apple Music, é aquele que tinha podcast antes bastante. Puta, Caralho. é laranja, ele é laranja. Que tem todos os Ah, podcasts o antes. SoundCloud. É, SoundCloud. É da Apple, né? Ou não? Bicho. Falar pra você. Não sei. Será que não é? Falar pra você. Groove Não sei. Shark, mano. Caralho, Groove é. A Shark. Gi desenterrou. Falei, Groove Shark Pô, é as aulas de canto foda. estão em hiato desde que eu comecei o curso do Mike. Nossa, falando em curso. Cara, eu tipo, fazia tempo que eu não ficava tão cansado, assim, mentalmente. Porque é punk essa rotina de estudante. Tipo, todo dia estudar quase 2 horas, além do trabalho, além das tarefas de casa, né? Não, total é punkzão, mano. É punk. Vida de estudante não é mole, não. Coração de estudante. E podia cantar umas músicas, né, mano? A gente aqui, enquanto você faz. Não, mas calma, ainda tô no meu processo de aprender. Ó, o Goblin, mano. Aô, tudo bom, mano? O Eric. Pô, valeu, mano, valeu. Então. É o Ericzinho seca, Ah, é rapaz. o Eric? É o Eric Seika, mano. Ô, Eric, tudo bom, mano? Seca, seca. E aí, mano? A Casa Beleza? Branca. Sou idiota. Ô, Eric, Tava com saudade, Eric. o Victor vive contando suas histórias, mano, pra gente. Eu passo pra frente, mano. Desde o processo do Dr. Renato. Processo não, né? Desde as ameaças do Dr. Renato até o macaco roubando seu celular na Índia, mano. Cara, Man, ótimas histórias. só histórias top. Não, são ótimas histórias. Histórias para serem contadas pessoalmente. Um dia a gente vai se encontrar de novo, velho. Não, pelo amor. Cara, são histórias muito boas, velho. Porra. Muito boas Ai, ai. mesmo, velho. Mas, pô, saudades. Saudades demais.
Nossa, eu tô me sentindo triste sem as músicas. Será que a gente bota uma música? Não bota não, Não, man. né? Fica de boa, É, pelo amor de Deus. Pô, nem um lo-fizinho. Ele contou de quando eu fui preso? Não. Em qual país que foi isso? É a história do Eric no aeroporto. Ah, tá. Eu lembro que ele... Você ficou sem passaporte, não foi? Roubaram o... Nossa, mano. Eu passo tudo pra frente, é. Não, é muito boas histórias, mano. Sempre. Sempre, eu sempre, velho. Aventureira. E o cara que me deixou com mais cagaço de aeroporto na minha vida. Cara, mas aeroporto é uma desgraça mesmo, velho. Uhum. Porra, mano. As nossas experiências até agora não foram legais em nenhum momento. A única experiência mais assim do aeroporto foi nós no Peru voltando, velho. Putz. É a coisa mais escrota do mundo. Nossa, mas mano. Mas perdeu uma salvada em nós. Não, deu. Nossa, cara, eu não sei se você lembra, David, o sentimento que você tava na hora. Porque eu olhava cara, pra sua cara, mano, você tava mal. Eu tava com um sentimento de derrota, velho. Você tava assim, mal. Nossa, David tava derrotadaço, mano. Eu olhava pra trás e eu via toda a esperança, tá ligado? Se esvair do olhar do cara, assim. Tipo, mano. Eu fiquei, caramba, daí vai ficar aqui, tá ligado? Não vai fora, não. Nossa. Não, cara, mas... que tipo, era o sentimento de tipo, mano, por que que a gente fez isso, mano? A gente podia ter sido mais esperto, tá não, ligado? Sim, mas deixa, vamos contar pro pessoal. A gente, quando nós fomos gravar o curso da Crehana lá no Peru, a gente foi pra ficar uma semana lá gravando o curso e depois uma semana de turista mesmo, né? Que já tinha acabado nosso compromisso lá profissional, a gente ficou de boas. E aí, tipo, a gente, nós pegamos o voo para ir pro Peru, depois de lá nós pegamos, entre Lima e Cusco, nós pegamos outro voo, depois para voltar para Lima. Então, tipo, a gente, em resumo, a gente pegou uns ônibus lá muito louco, de horas, assim, e a gente tava se sentindo muito ratão, mano. A gente tava, nossa, essa viagem aqui tá de boa, meu, a gente já tá sacando qual é que é, né, de viajar aqui dentro do Peru, né, tamo manjando. E aí, no último dia, eu nem lembro direito como que foi, mas a gente tinha um voo marcado, acho que era para as 9 horas, não era? Ou 10 da noite? Acho que era 10. Acho que era 10, 10. Né? Aí a gente falou assim, vamos voltar pro Brasil às 10? Pegar o Uber, a gente chega umas 9 lá no aeroporto, tá de boas. Uma hora para resolver tudo, tá tranquilo. Aí corta pra cena da gente. E tipo assim, nós não estávamos atrasados por... compromissos, né? Nós decidimos, falou, não, tá de boa, vamos sair daqui tipo 8h20, que o aeroporto, ele ficava, sei lá, uma meia hora, mais ou menos, acho que da região acho onde a gente estava. Acho que dava 40 minutos de Uber. É, né, era um pouquinho longe, mas a gente saiu meio cedo, né, entre aspas, pra chegar lá no aeroporto às 9 horas. Aí, beleza, né, a gente mó tranquilo, tava voltando... Aí, do nada, eu chego, desço o Uber que tava, o David, o Vitor, a Maris, eles chegaram um pouco antes, né? A gente teve que dividir em dois Ubers, que estavam as meninas também. Aí, eu cheguei lá no balcão, do nada, várias ligações no meu celular, eu cheguei um pouquinho depois deles. Várias ligações no meu celular, o David, o Vitor, a Marina, com uma cara de desesperado lá no balcão do check-in, indo de boa, assim, os caras, tipo, vem, corre, corre, e eu fiquei, caralho, mano, que desespero, né, fui lá correndo, a gente chegou, era 8h57, 58, só sei que, tipo assim, 9 horas, que dá uma hora entre o horário do embarque, né, uma hora antes do horário de embarque, e, tipo, não sobe nenhuma bagagem mais, tipo, e não, você não ia, a gente não ia poder mandar bagagem, a gente ia ter que despachar num outro voo, ia fuder tudo. E aí, tipo, os caras segurando ali pra mim, a moça, né? Aí só sei que acho que a gente chegou no balcão, tipo, exatamente, faltando 1 ou 2 minutos. Aí conseguiu, mas ficamos, porra, mano, que não, sufoco, né? A moça chegou pra mim e falou, mano, se seus amigos não chegarem daqui a 5 minutos, eles perdem o voo. E a gente não chegava mais hoje. Eu fiquei, meu Deus, velho. E, tipo, pensei, ah, foi só aí, né, só a bagagem, beleza. Eu já tava discutindo com o Dave, falei, mano, a gente vai ou a gente espera pra gente?
Nossa, vai ser ele. Pô, que escolha, hein? Já pensou se eles tivessem que fazer isso, mano? Nossa, mano, eu tava, tipo, muito, tipo, mano, o que eu faço agora, velho? Não, ainda teve parte posterior, né, sim, mano, do bagulho. Isso não foi suficiente pra assustar a gente. Eu falei, ah, beleza, né, eles querem botar a bagagem antes, né, lá. Aí fomos pra parte de embarque, né. Chegamos, mano, tava tipo uma zona, assim, o aeroporto. Tava um bagulho muito cheio, muito cheio. Não sei se é porque era domingo ou se todo dia era assim, mas tava muito cheio essa parte do embarque, né. A gente conseguiu passar ali pela primeiro portãozinho, né, e aí, do nada, a gente deu de cara com uma fila enorme na revista, porque, tipo, tinha, sei lá, poucos, não sei como eu posso chamar aquilo, ó, raio-x, sei lá, aquela bandejinha ali onde você passa, né, pra fazer a revista, tinha um pouco funcionando, sei lá, tinham vários, né, disponíveis, mas tava funcionando pouquíssimo, acho que uns 4 ou 5, e pra muita gente, tipo, tinha centenas de pessoas ali, e a gente olhou aquilo e falou, mano, acho que vai dar merda, né? Nisso a gente tinha o quê? Sei lá, 50 minutos, né? Pra tá dentro do avião. Do nada, a gente começou a andar um pouquinho na fila, do nada todos esses guichezinhos fecharam. Todos. Tipo, não passava mais ninguém. E aí eu comecei a ficar preocupado de verdade, meu. A gente ficou, sei lá, uns 15, 20 minutos ali parado naquela fila, sei lá, velho. Aí ficamos um bom tempo. Véio. Aí que a feição do David começou a mudar. Não, pior que, tipo, a gente passou pelo lance lá da mala. Aí a gente falou assim, ah, tá suave, não sei o quê. Aí a gente chegou com uma fila enorme e a gente olhando o relógio. E aí, tipo, do nada os guichês fechou e eu falei assim, pronto, acabou, mano. Eu ia ficar aqui, tipo, não vai dar pra voltar mais. Não vai abrir mais hoje. Nossa, mas a cena dos seguranças trazendo aqueles cones e tampando as entradas do raio-x, mano, aquilo me preocupou, velho. De verdade, nossa, mano. Nossa, velho. Na moral. Nossa. Aí fomos, então. Peraí, deixa eu responder a galera. A Yuka tá perguntando qual brush eu tô usando. É, foi esse aqui, ó, pra arte final. É um brush bem triangularzão. E ele tem um controle de pressão, né? Então eu consigo controlar bem ele aqui. Mas é um brush bem de boas. Daria pra estar usando um redondinho. Vai de acordo com o seu gosto mesmo. Ah, é importante dizer que foi você que fez, né? É, eu fiz. É meio chupinhado de um brush que já existe, esse daqui. Mas eu que fiz. Eu experimentei vários pra line art. Esse formato triangular foi o que mais funcionou comigo. Eu fui lá e, baseado num outro brush que eu gostava muito, eu fui lá e fiz esse aqui. Então, daí a gente vai para o terceiro vacilo da nossa viagem. Aí, finalmente, os guichês lá de revista voltaram a funcionar e a gente foi, tipo, chegando perto ali da fila, conseguimos passar pela revista e, tipo, meu, aí eu tava muito confiante que as coisas iam dar bom. Só que tinha esquecido completamente que tem a imigração, né, meu? Pra gente sair fora. Então, era uma outra fila sinistra, mano. Mais sinistra do que a anterior, porque era um processo mais demorado. E, tipo, soma tudo isso a galera falando uma língua da qual a gente não dominava, né? Não domina ainda, que é o espanhol. Tipo, um monte de gente estressada juntos, né? O seu amigo com a cara já de derrota. Aí, mano, a hora que a gente saiu dessa parte da revista, deu de cara com uma parede de fila de gente lá na parte da migração, meu, eu fiquei muito bolado. Aí eu fiquei preocupado, velho. Só que isso daí, o quê? Faltava, sei lá, 20 minutos e, tipo, tinha uma fila que claramente levaria uma hora e meia pra gente passar. Num ritmo normal, levaria isso, né? Então, não tinha esperança, mano, da gente conseguir mais. Simplesmente não tinha, velho. Aí ficamos lá, né? A gente tava meio separado também, porque na revista, tinham vários guichezinhos ali, subfilas, né? Então, depois, a gente foi meio que... uma fila foi andando mais rápido que a outra, então a gente tava tudo meio longe, não dava pra ficar conversando, né? Não dava pra ficar, tipo, chorando a derrota junto, né? Então, deixava ainda mais sinistro o clima. Daí, acho que um voo que ia sair antes do nosso, era um voo pra... Puta, não sei se era Porto Alegre.
Não era Porto Alegre, era outro país, acho que era Santiago. Eu acho que era Santiago, mano, era fora do Brasil. Era pro Chile, né? Aí eu vi, a gente viu que, tipo, começou a vir o pessoal do aeroporto chamar a galera pra esse voo. Santiago, não sei o quê, não sei o quê, Santiago. Aí eu comecei a ficar bem mais aliviado. Falei, ah, mano, eles vão resgatar a gente, não é possível, velho. Só que aí foi passando o tempo e eles não vinham resgatar. Eles só chamavam essa porra de voo de Santiago, mano. Só aparecia, ó, Santiago, não sei o que, não sei o que, Santiago, não sei o que. Eu ficava, caralho, mano, e o nosso, velho? Tem que esperar o quê? Faltar 5 minutos pra eles chamarem? E foi tipo isso. Faltando, sei lá, 5 minutos pra gente subir, pra gente entrar, pra encerrar o embarque do avião, né? A decolagem ia ser dali uns minutos ainda, mais pra frente. A moça veio lá com o radinho e começou a chamar por São Paulo, né? Cara, aí ela passou a gente numa fila especial lá é migração, né? Imigração, não É, sei. esse bagulho mesmo. É, passou a gente lá, fizemos tipo um bagulho no modo muito express, aquele lance de tira foto, assina o documento, assina, fala que você foi fazer, saca? Tipo, a gente passou por uma versão soft daquilo, a gente só tipo tirou uma foto e passou correndo, que nem uns loucos, e mostrou o passaporte para a moça lá, para atendente. E a mulher lá que tava com o radinho falou: Meu, agora vocês correm. É, foi exatamente isso, mano. Ela falou, mano, corre. Aí eu fiquei, caralho, viado. Eu falei: É, parece Beleza. filme, a gente correndo pelo aeroporto É. aqui. E tipo assim: Nossa, velho. Beleza, vamos correr um pouco. Eu acho que a gente deve ter corrido uns 2 km. O aeroporto era muito grande. Essa área de embarque aí era muito grande. O nosso portão era, sei lá, não lembro o número, mas tipo, ele não era dos primeiros ali, saindo da imigração. Ele era tipo os dos últimos. E a gente correu, mano. Mas a gente correu e com mala e com. Isso Cara, foi. velho. Não, eu acho que eu chuto que deve ter sido uns 2 km, meu. Algo perto disso. Porque nossa, a gente ficou muito cansado, muito ferrado. Eu tinha tido uma puta. Um puta piriri alimentar no, nos dias anteriores, aí ainda correndo daquele jeito. Mas foi muito louco, mano. Foi bem da hora isso. Deu certo, então foi uma história legal. Eu podia ter dado muito errado. Nossa, ô, mano. Podia ter dado errado pra caralho. A gente só percebeu a noção do perigo quando a gente tava dentro do avião, mano. Que a gente falou, mano, podia ter dado tanta bosta, mas tanta bosta. Mas daí deu Puta certo. que pariu. A gente Ah, foi pegando. chegou no avião, ainda acho que com uns 3 minutos assim de folga, sei lá. Foi bom que a gente esperou pouco as coisas, a gente ficou Três minutos tipo de folga. jogando, a gente ficou de boas. Cara, eu aconselho. Não, velho. Pelo amor de Deus. Não, porque ó, pensa bem, a gente ficou de boa no AP. Eu não lembro se a gente jogou Mario Kart esse dia aí, antes de A gente jogou voltar. um pouquinho assim, mano. O Mario É. Kart achou Smash. A gente ficou jogando Smash, na real. Talvez, né? Ó, então, a gente jogou Smash, a gente ficou tranquilo, comeu com calma, chegou lá na hora, passou tudo, passou no bagulho do radinho lá, rapidão. Foi muito bom, mano. Aconselho. Foi top, foi top. E aí a gente voltou pro Brasil e, nossa, meu, eu caguei umas 6 vezes, acho, naquele avião. Que eu tava muito mal, mano. Só Tava deu muito. pra ver o Bruno sair da cadeira, ele levantou toda hora, vai tomar. Nossa, tava muito mal, velho, de verdade, assim. E minha barriga, ela tava vibrando de um jeito que, nossa, eu nunca passei por aquilo, velho. Ela se mexia, sabe aquela dança do ventre, assim? Era um lance muito parecido com aquilo. Só que não era eu que controlava. E aí eu toda hora tinha que ir pro banheiro, mano. Tinha horas que eu ia e não fazia nada, só soltava umas bufas lá na cabine e voltava. Nossa, pior que esse dia aí eu tive um sono de alívio, mano. Meu Deus, eu acho que eu até sonhei dentro do avião. Fiquei não Caramba. aliviado que eu consegui entrar no avião. Que, nossa, eu relaxei total. Você conseguiu ir sozinho nessa, não foi? Nas poltronas? Consegui. É, foi quando eu fui sozinho, que não tinha ninguém do meu lado. Eu só estiquei minha perna ali. Eu falei, dói. Né, estava vazio esse voo, né? Tava. É, foi da hora, foi bem Ia da tá hora. quase, ia tá mais vazio se a gente não tivesse entrado. É verdade. Mais uns 5 minutos ali, ia tá mais vazio ainda. Nossa, mano. Agora a gente aprendeu a lição, mano. Pra nunca mais na vida fazer um bagulho desses. Foi uma bela forma de aprender, meu.
Não chega perto das histórias do Eric, mas. Profissional. É, tem que chegar cedo mesmo, porque podia realmente dar merda. E, cara, nossa, eu não sei quanto que a gente ia gastar se desse merda, não sei mesmo. Nossa, tipo, imagina, eram cinco pessoas, cinco passagens do Peru pro Brasil, depois cinco, mais cinco hospedagens. Cara, esse é um bagulho muito bizarro, meu. Guia. Muito bizarro mesmo. Deixa eu ver. Ah, o Binão tem uma pergunta. Bruno, deixa eu tirar uma dúvida. Eu tenho uma Intus Pro, e aí eu formatei o PC esse final de semana, mas quando fui usar, senti que o Pro Brush saiu mais denso e tô tendo que forçar muito a caneta. Já sentiu isso? Antes estava tranquilo? Será que pode ser problema na minha caneta? Ah, então, mano, quer ver? Eu não sei se você já fez isso, mas tipo, se você estiver usando Windows, o que tem que pesquisar? Acho que é o Wacom. É. Ó, vou tirar um print aqui. Se você estiver usando Windows, pesquisa ali na área de pesquisa do Windows por Wacom. Onde está espelhado? Ah. E abre esse programinha aqui, Propriedades da Mesa Gráfica Wacom. E agora eu não lembro se é esse ou se é esse de baixo, utilitário do arquivo de preferência. Um dos dois. E lá você vai ter todo um setup de configuração para fazer esse ajuste, né? Às vezes pode ser. Deixa eu abrir aqui o meu só para você ver como funciona. Às vezes pode ser que só voltou pro setup padrão, sabe? E tipo, depois que você ajustar, vai ficar de boas. Aqui, vai ser tipo isso, né? Então, você pode mudar aqui a sensibilidade da ponta. No meu caso, ela tá um tequinho aqui para trás do super firme, né? Do ponto mais firme. Mas o que eu gosto de fazer é ajustar pelo gráfico, mudar aonde vai começar a pressão. Mas é isso, você muda e você vai testando aqui nesse. Eles têm essa área, né? Para você fazer um teste em tempo real de como que tá ficando o ajuste de sensibilidade. É isso. É bem de boas de resolver. Eu imagino que seja isso, né? Então. Meu desespero. É, mas a gente tava maus também na hora, meu. Mas depois foi que a gente entrou no avião, foi maneiro. Ficou uma história, pelo menos. Nossa, aí teve também a gente indo lá pra Cusco e pegamos uma passagem muito baratinha, né, de avião pra ir. E aquele Nossa, tipo de. chato demais. Foi aquele tipo de companhia que eles vendem uma passagem super barata. Só que eles tentam te roubar uma. Não te roubar, né? Mas eles tentam cobrar uma grana de umas coisas muito idiotas que com certeza você vai esquecer de fazer, de levar, né? E eles vão tentar ganhar ali, né? No nosso caso, a gente pagou super barato mesmo, comparando com as outras aviações. Era tipo, sei lá, 200 soles a passagem, cento e poucos soles para ir para Cusco, de Lima para Cusco. Só que daí nós não levamos o nosso voucher impresso, porque, porra, quem que usa um negócio impresso hoje em dia, né? Aí essa aviação aí eles cobravam, acho que era papo de uns 70 soles, tipo um terço do valor da passagem, só para imprimir um papel que você ia mostrar ali no guichê. Tipo, eles não tinham o esquema de voucher pelo celular, aí ficou também a lição. Quando for viajar para um país que você não conhece, principalmente fazer uns voos dentro do país. Fica muito esperto com essas promoções, que com certeza os caras vão tentar tirar uma grana. O David também não pôde entrar com uma bolsa adicional que ele tinha, que a gente tava conseguindo passar de boas, conseguiu passar de boas pelo outro avião, né? E Nossa, teve que foi. pagar mais uma grana. Mas uma grana foi 250 conto, velho. Somando tudo? Ou só a bolsa? Só a bolsa, velho. Caralho, mano, foi o preço da passagem? É, praticamente. Foi, faz sentido. Porra, mano. Porque sente que eu fiquei feliz pra caralho. Nossa, mas o do papel eu fiquei muito bolado, mano. 70 soles, velho. Um terço do valor da passagem para imprimir uma folha sulfite, velho. É muito roubo, né, mano? Muito, mano. Na cara dura, velho. O Nath que explicou pra gente depois que era isso ou não. Foi a galera da Crehana. Não Foi a galera da lembro, mano. Crehana, né? Não sei, eu sei que o Nacho era brabo, mano. Eu entendi das coisas.
Mas o bicho entendia, mano. Teve o cara que tentou vender uma maconhita para La Fiesta. Para La Fiesta, mano. O cara, mano, porque o Bruno, não sei se vocês percebem, mas assim, se você olhar pro Bruno, você desconfia, tá ligado? Não pode falar de drogas. Não posso incentivar. A regra da comunidade. Mas aí o cara passou na rua, né? E aí ele percebeu o que vocês estão percebendo agora. Aí só daí o cara tentando convencer o Bruno a comprar umas paradas e o David olhando. E o Nacho depois, né? That's a scam, bro. Porque o cara chegou falando com a gente. Ele sacou que a gente era turista, né? Porque a gente tava, tipo, tirando fotos de uns grafites, assim, da rua. A gente tava, tipo, turistando mesmo, né? Na cara dura ali. E aí o cara... Primeiro ele começou a tentar vender uns colares, né? Pra gente. Tipo, falando que era umas pedras especial lá, que o pai dele que esculpia o colar. Só que depois, ele começou a vender, eram uns colares bonitinhos e tal, mas era tipo um bagulho muito simples, né? Não era um bagulho artesanal, era um bagulho tipo de massa, assim, né? Foi produzido em massa. Ele falando que o pai dele que pegava aquelas pedras e lapidava. Aí, ele viu que a gente não ia querer os colares, né? Depois de muita insistência. Daí ele começou a tentar vender outras coisas, né? Pra gente. Una maconhita para la fiesta. Foi engraçado também. Foi bom demais, mano. Mas era um cara bem chato, assim, bem insistente, meu. Nossa, esse cara foi. Sorte que ele... Sorte que a gente tinha o Nacho lá, que falava espanhol, né? O Nacho é venezuelano. Então, qualquer coisa, o Nacho ia resolver, ia ajudar a gente a resolver, né? Mas era bem chato esse approach do cara. Uhum. Uma vez, né, quando o cara abordou meu amigo, sem cerimônia nenhuma. Muito bom. Localidade. Então, ó, rolou depois em Cusco também, algo parecido. E em Portugal também, eu já não tava com os meninos, aí veio um cara também me vender, mas não, ele chegou lá em Cusco, foi muito bom, mano. A gente tava passando ali, passeando numa das ruas ali bem movimentadas, né, aí o cara, ele tinha um... Opa, peraí, meu mouse enroscou aqui, peraí, rapidão. Ele tava panfletando pra um estúdio de tatuagem, que tipo, ficava ali ele tava de frente pro estúdio, assim, né? Era tipo uma galeriazinha. E ele tava ali panfletando na frente pro estúdio de tatu dele, que tava ali dentro da galeria. E aí a gente passou por ele. Aí ele... O que ele falou mesmo? Era não sei o que, tatu... Ah, é... Brasil... Não, tatu, Brasil, back... Na hora que ele falou back, aconteceu algo ali, foi conversar melhor. Mas foi muito bom. Mas no fim, esse cara aí, a gente conseguiu pichinchar bem as coisas lá, as tatuagens. Nossa. Dele. Filhão de tatuagem, né? Uhum. Mas foi massa. E lá em Portugal, tava eu e a Tati numa praça, eu não lembro qual que é o nome da praça, é uma praça famosona de Lisboa. É que não é uma praça, né? É tipo um pátio, assim. Deixa eu ver o nome. É um lugar bem turístico. Praça Lisboa... Praça... Mercado? Era um lugar perto do Riozão lá. Caramba, não lembro mesmo o lugar. Mas é um rolê super, super turístico. E a gente tava lá de boas e sempre vinha... tinha bastante gente, agora não sei se era de Angola ou de... Era de algum país que era africano, que era lusófono e tava ali também. Galera, mas eles estavam em todos os pontos turísticos vendendo óculos de sol, uns brinquedinhos pras crianças. Aí chegou esse cara, que daí já era um cara que eu acho que era português ali mesmo. Aí ele tava tipo com... Não tava tão frio assim, mas ele tava com uma jaquetona, né? Aí chegou assim pra mim e falou, haxixe? Aí eu tipo, o quê, dele? Quer um haxixe? Eu, não, não, obrigado, né, tal, a gente já tá indo embora amanhã. Ele, mas tu gosta, não gosta? Eu tipo, falei sim, dele. Ah, beleza. E foi embora. Mano, que... Foi doido, mano. Ah,
assim, Fã mano? de drogado. De Montevidéu, o cara chegou no meio da rua. Brasileiros, querem maconha? Cara, eu acho que é isso Qual mesmo, é a Eric. estigma do brasileiro fumar maconha, mano? É, o zero pinta de quem consome drogas. Caraca, velho. É, mano, cara, eu acho que eles catam os brasileiros mesmo, velho. Os brasileiros curtem uma maconha para la fiesta. Para uma fiesta. Queria saber se gostava, é verdade. Não, porque eu respondi a pergunta dele e ele foi embora, na moral, assim. O cara tava dando uma pesquisa, mano, pro TCC dele. TCC, né? Mas, nossa, e em Portugal, eles já têm legalizado a venda de produtos com CBD, né? E aí, quando a gente foi lá também, tinha muita gente panfletando para essas lojas, assim, de loja, né, assim por dizer, que vendem, tipo, tanto óleo de CBD, quanto outros extratos, né, chocolate com CBD, sabe? Umas paradas assim. Aí a gente tava passando também por uma galera que eles estavam de skate, eu não sei. Aí chegou o cara panfletando e entregou um panfleto pra essa galera. Aí eles falaram, ah, é aquelas lojas que vendem só aquela porcaria sem THC, não sei o quê. E jogaram fora o papel. Nossa, mano, que loucura. É, porque esse tipo de derivado aí, ele é só... Mas tem um valor mais medicinal, né? De relaxamento do que para a festa, né? Total. Caraca. Mas altas aventuras. O cara viu sua alma. É, cara. Uma experiência sensorial. O cara percebeu. Nossa, você viu que eu tava falando, cara? Eu tô com uma puta vontade de viajar pra qualquer lugar, velho. Nossa, meu também, Deus do céu. Pô, pior que esse ano, aproveitei umas promoção do Hotel Urbano. Você pegou? Pegou? Mas pro ano que vem, né? Sim. Muito bom, mano. Eu peguei por 500 conto pra Colômbia, velho. Caralho, mano. Aí sim. Pô, aí sim. Aí sim, mano, Dedé. E eu vou conhecer também o Nordeste. Nossa, você pegou alguma pra lá? É Nordeste? Deixa eu ver. Acho que é Maceió que eu peguei. Maceió é Nordeste. Porra, que foda, mano. Pô, Maceió é bonito demais, velho. É, Maceió. Eu peguei também pelo mesmo esquema, tá ligado? Acho que eu peguei 500 conto também. As duas? Não, 500 reais em uma e 500 reais em outra. Ah, tá. Se fosse as duas, eu tinha comprado, sei lá, um caminhão de passagem. Cara, tava todo meio, cara, já desistiu de ilustrar, mano. É. Todo meio até num lugar diferente. Por quê? Tirar o sabático. Não, eu também, mano. Eu tava comentando com a Tati, depois que a gente passar por esse rolê aí da quarentena. Eu também queria muito viajar, mas eu queria, tipo, viajar bastante aqui pra dentro, né? Que é uma vergonha, né? Já ter ido pra Europa e tal, e não ter, tipo, conhecido, sei lá, né? Nem 20% aqui do país, né? Tipo, porque a gente foi já bastante pra Porto Alegre, pra Curitiba, e só. Tipo, conhecer um pouquinho do Sudeste aqui, Sul-Sudeste. É. Nossa, o pior é que eu literalmente, é um puta contraste, porque o ano passado foi o ano que eu mais viajei na vida, velho. Eu fui também. Pra BH, eu fui pro Rio de Janeiro, depois eu fui pra Porto Alegre. Nossa, verdade, foi pra BH, né, mano? Fui, mano. Você ia pro Japão BH é muito... também, né, mano? Eu ia, velho. Nossa. Eu não quero falar muito sobre ela, não, que eu sou deixando triste. Tudo bem, tudo bem. Mas pô, vai rolar. Não, ano passado foi muito foda, mano, também, a gente foi, ó, foi pra Curitiba, duas vezes, eu acho, né, foi uma com o David, com a Marina, com a mãe da Tati e a Tati, depois a gente foi pro Utopia, depois a gente foi pro Peru juntos, aí depois eu fui pra Londres, pra Lisboa, ah, foi bem da hora, mano, pra Porto Alegre a gente foi também, tudo no ano passado, foi muito massa mesmo, mas eu queria tentar... conhecer mais o rolê aqui interno do país. Tô sentindo o chamado. Que chama.
Aí, Ana, boa tarde. Só queria saber se gostava. Minha cunhada pegou um pacote pra Cuba. Caramba, que maneira. Pô, maneiro. O que mais me deixa ansioso de marcar pra ano que vem essas coisas é não saber como é que vai estar, tá ligado? É o único motivo de não ter pego nenhum desses pacotes e tal. Penso mesmo, mano. E você? Eu fico ansioso, mano. Eu fico tipo, pô, como é que eu vou saber, tá ligado? É foda. É justamente por isso que eles estão vendendo baratinho, né? Porque tá muito. Acho que a maioria das pessoas tá que nem você, né, mano? Sim. Os caras tentando fazer umas grana. Mano, nossa, imagina uns negócios muito nichados, velho, que tá tendo um prejuízo desgraçado. Tipo, a agência de turismo, tá ligado? Nossa. Cara, os malucos vão ter muito que se reinventar nesse período, velho. Não sei como que tá rolando. Não sei mesmo. Ano que vem a gente faz umas férias espaçadas entre o ano, né, pra todo mundo. Tipo, sei lá, esse mês você viaja, no outro o Dedê viaja, no outro eu viajo. A gente fica expandindo aí nossos horizontes. Necessário. Nossa. E o Eric tá falando que tava doido pra viajar. Ué, o cara é viajante, mano, pelo amor. É, Ericzinho, é. Com que antecedência você planeja suas viagens, Eric? Tipo, você foi pra Índia, por exemplo. Eu imagino que seja uma viagem muito difícil de planejar, né? Até por conta da diferença cultural. Isso é um ano, caramba. Da hora. Você tava planejando alguma pra agora que não rolou? Pra esse 2020? Deixa eu planejar lá pra agora. Nossa, verdade, né, mano? Esse candidato, que doideira. Cara, verdade, a gente vai ter eleição, mano. Ou não, né? A gente vai ter eleição? Então, vai ou não vai? Será? Estão decidindo ainda. Não sei. Que maluquice, mano. Vamos adiar. A gente tá vivendo tempos muito, muito estranhos, mano. Total. É meio de novembro, começo de dezembro. É, tomara que as coisas estejam mais de boas até lá, né? Nossa, mas... Nossa. Como é que tá o clima daí de Limeira, Bruno? Relacionado. Vocês dois que estão aí em Limeira, relacionado a tudo. Ah, pô, parece que ninguém liga mais, mano. É, não é? Tudo bem. E a galera tá se foda, mano. Sim, tá cada vez pior e tipo, tá inversamente proporcional o rolê. Quando não tinha chegado aqui, tava todo mundo em danger. Agora que chegou, tá todo mundo muito tranquilo com o rolê. Não tranquilo, tá todo mundo desleixado com o rolê. Tipo, sei lá, né, mano? O pessoal... Nem dá pra entrar muito nesse assunto, que é muito chato, né? É tipo, é ir na mesma coisa sempre, né? Na mesma parada. Mas rola muito essa confusão. Sim. De, tipo, sei lá, mano, de classificar o problema todo como um problema de esquerda ou de direita, né? Aí os caras ficam teimando e, muito por conta do discurso daquele lunático lá, né? Que o bagulho não existe, que não sei o quê, que é, sei lá, um macete, né, pra quebrar o mercado. E a galera fica desacreditando, mano. A Tati esses dias me mostrou a foto do centro de Americana, cidade aqui do lado, né. Eu tava lotado, assim, como se não houvesse nada de diferente.
Tava, tipo, normal, assim, lotado. Eu queria saber porque aqui em Leme tá a mesma coisa, mano. É, tá normal, não é? A galera... Ah, a Marina tá trabalhando ainda, né? Porque ela trabalha lá no restaurante. Ela falou que esses dias ela foi... Tava indo pra lá, ela pegou um trânsito que ela falou que não pegaria normalmente, tá ligado? Uhum. A gente que tava na rua. É, mano. Simplesmente voltou ao normal. Ao normal não, né? Tipo, a galera tá morrendo, a galera tá se contaminando. Aí o pessoal tá tipo, ah, foda-se, já ficamos mó tempão aqui numa semi-quarentena, né? Foda-se, já tá bom. É muito... Ah, então, o Binão tá perguntando como que tá o curso do Mike. Mano, o curso do Mike tá incrível. Incrível mesmo. Tipo, ontem a gente fez uma call... aqui no nosso grupinho de estudos, né? Que é a Gi, a Tati, o Matheus, mas o Matheus não tava na call, né? O Vitor, o David. Aí a gente tava falando justamente disso. Cara, tá muito incrível porque... Vocês estão ligados, né? Pra quem não conhece o Mike, ele tá falando, é o Mike Azevedo. Vou colocar o nome aqui. Mike Azevedo. Ele é um artista brasileiro, tipo... Sei lá, acho que ele tem a minha idade, né? 27 anos. Só que ele é muito brabo mesmo. É um cara mais voltado pra pintura, tipo, digital. Sei lá, já trampou com a Riot, do LOL, já trampa bastante com a Blizzard. Ele trampa com uns clientes bem grandões, assim. Trampou também com aquela Guerrilla que fez o Horizon Zero Dawn. E, tipo, meu, ele faz um bagulho muito foda. E ele é um cara muito maneiro, que ele é bem focado em... Ele tem esse ímpeto de fazer o mercado brasileiro ficar legal. Não só o mercado, mas a comunidade artística, né, brasileira ficar... somos as Azevedors. Fazer a comunidade artística brasileira amadurecer e melhorar. Então ele sempre teve muitas iniciativas nesse sentido, né? Então, tipo... Ele tava uns tempos atrás, ele tava fazendo live por causa da quarentena, né? Tipo, é um cara que trampa pra caramba, estuda pra caramba o dia todo. E no final do dia, à noite, ele tava lá fazendo live 2 vezes por semana, dando feedback no trabalho da galera, ou pintando alguma coisa e explicando, tirando dúvida. Um cara muito foda. Resumidamente, é tipo... Ele é... Não dá pra dizer no que ele é melhor, né? Como pessoa, como, tipo, artista mesmo, né, profissional. E por que que eu tô falando isso, né? Por conta do Mike ser um cara muito respeitado no meio e que emana essa aura aí de, tipo, cara, eu tô dando meu máximo, eu tô me esforçando muito, mesmo eu já sendo muito bom. Então, tipo, ele faz... Rola esse fenômeno no curso dele e, cara, todo mundo entra muito com sangue nos olhos, porque, tipo, ninguém quer decepcionar o Mike. Tá todo mundo querendo se esforçar ao máximo pra fazer um negócio que, tipo, o professor vai ficar orgulhoso. Ou até mesmo algo mais simples, como a galera se liga que essa oportunidade de estar estudando com ele é muito valiosa e não quer desperdiçar. Dá, tipo, então ouve tudo que o cara tá falando. Isso tá muito legal, porque, cara, é a turma... eu não tenho muitas experiências, assim, né? Tipo, de estudo. É o terceiro curso que eu faço, mas é a turma mais... dedicada em questão de quantidade de pessoas, assim, que eu já participei. Na Quanta a gente era uma turma pequena, né? Tinha, sei lá, acho que menos de 10 pessoas. E boa parte da... Isso me incluo, né? A gente não fazia muitos exercícios de casa, né? Não tava tão, assim, comprometido com o rolê, né? Aí depois na Skill Tree, que foi o segundo curso que eu fiz... A coisa já era um pouco mais séria, mas ainda assim não era a maioria da galera que tava, tipo, com sangue nos olhos, né? Lógico que a galera tava, muitos deles estavam dando seu melhor ali. Eu também tentava dar o meu melhor, mas a agenda, assim, de trabalho era muito árdua naquele ano, no ano passado, né? Então ficava meio difícil de se dedicar. Eu não tinha tanta experiência em fazer um cronograma de estudo. Tudo isso afetou um pouco a quantidade de exercício que eu conseguia fazer, né? Mas, no curso do Mike, meu, a galera tá com sangue nos olhos. Tipo, os exercícios que ele pede geralmente são quantidades bem altas.
Na primeira semana a gente fez 10 cópias de pintura de Old Masters, né? Eu fiz algumas do Sargent, fiz uma do Zorn, e a galera fez, tipo, 10, 11 cópias. E era um exercício complexo, assim, ficava, gastava, tipo, 1 hora, de 1 a 2 horas em cada cópia. E a galera foi lá e fez. Tipo, muitos, assim como eu, trabalhando durante o dia e usando a noite para estudar. Aí agora na segunda semana a gente começou a fazer uns exercícios de sombra projetadas, né? Tipo, entender como que os objetos projetam sombra nos planos, né? E também, meu, a galera dedicadíssima. Como o Mike, ele fez a demonstração, passou o conteúdo, meio que deixou a gente um pouco livre assim para quebrar a cabeça, a galera começou a catar conteúdo de outros livros para reforçar aquilo que a gente estava aprendendo, né? Tipo, então começou a rolar uma coisa muito legal que o pessoal trazendo fontes diferentes. Tipo, porra, eu vi como que resolve esse problema de sombra projetada aqui no livro do Loomis. Tipo, funcionou para mim. Olha aqui. Aí tipo o outro vem e fala, ó, tem aqui no livro do, sei lá, do Bridgman. E a galera começou a trazer referência adicional, um bagulho que eu nunca tinha parado para fazer com seriedade nos meus estudos, que é, você está estudando um livro, ou um curso, ou, sei lá, qualquer coisa, não se limitar a uma das fontes, né? Ir atrás de outras leituras sobre aquele mesmo tema. Fazer o seu arcabouço ali teórico muito mais rico do que, tipo, sei lá, define, óbvio, um principal, tipo, no caso, Loomis, né? Tava estudando o livro do Loomis, né? Definiu o Loomis como principal. Mas daí eu tive muita dificuldade na parte ali da bacia, né? Desenhar a bacia, a pélvis e como a perna e o abdômen se conectava a essa parte do corpo. Tipo, eu apanhei muito assim, tentando só pelo Loomis. Aí fui atrás de um outro livro e me ajudou demais ver aquilo. E os caras estavam fazendo, essa turma tá fazendo muito isso. Tipo, isso tá muito maneiro. Então, depois de dar várias voltas, é isso. O curso do Mike está sendo muito legal mesmo, assim, especial. Não só pelo conteúdo, mas acho que muito mais pela aura que o Mike cria na turma. Essa aura de esforço e dedicação que o pessoal se envolve, assim, se empenha com bastante veemência, assim, tá da hora. Eu boto fé, mas acho que uma grande parte das pessoas deve ver o curso com ele. É bem isso mesmo. Tem uma adição e futuramente coitando demais. Sim, eu tô aprendendo demais com meus colegas de classe, demais mesmo. Tô tentando dividir aqui com meus colegas de vida um pouquinho que eu aprendo lá. Porque realmente está sendo bastante útil. Eu estou na segunda semana só tivemos 2 aulas, já foi muito massa. E eu também, eu entrei nesse mesmo mood aí. Eu falei, mano, eu vou me dedicar de verdade a esse curso aqui. Eu fiquei 3 anos, quer dizer, 2 anos e meio na fila de espera para entrar nesse curso. E aí, quando eu consegui chegar na minha vez da fila, eu já tava fazendo da skill tree e não podia fazer dois, né, ao mesmo tempo, por falta de tempo. E as aulas também iam cair num horário próximo, assim, não dava. E aí eu conversei lá com o pessoal, eles me mantiveram na lista de espera para esse daqui que começou agora, né, esse ano. Então, somando tudo isso, deu ali praticamente 3 anos que eu tô esperando fazer esse curso. Então, tipo, tem esse fato, esse agravante, né? A galera que tá estudando lá, ninguém chegou, se inscreveu lá no site e já entrou. Tá todo mundo, tipo, 2 anos, 2 anos e meio esperando para estar lá. Então a galera realmente vai com bastante seriedade. E se você se inscreveu num curso e depois de 2 anos e meio tá sendo chamado, você provavelmente já estudou outras coisas, né? Então seu nível, você não tá full iniciante, né? Porque se você chegou ao ponto de cogitar há 2 anos e meio atrás fazer um curso que é caro, né? Como todos esses cursos são, tipo, sei lá, quase R$ 6.000, né? O curso todo. Se você cogitou gastar tudo isso, você provavelmente já está empenhado a nível de estar estudando algum livro, estar estudando alguma coisa, né? Por conta. E é esse o tipo de galera que está lá na turma. Isso é maneiro demais.
Augusta. Ah, Vitinho, a Tati subiu sua estampa, mano. Esqueci de falar. Já pode Ah, postar. você. Qual? A A outra? outra? Ah, porra, aí sim. Do Vou postar. Catch Nodo. Esqueci de comentar. Boa. A gente descobriu o problema do T-Furry. Na real, não era a janelinha lá. Você tem que habilitar um negócio no Chrome que ele bloqueia. O Tipo um padrão cookie dele é assim. bloquear. É tipo, sei lá, ele fala, ah, esse site aqui tá tentando mostrar umas pop-ups indesejadas. Você permite? Aí você tem que permitir. O que exatamente é esse desenho? Então, é um monstro de macarrão gigante que tá atacando a torre de Pisa. Deixa eu organizar aqui as camadas que eu mostro o rascunho para você ver. Vai ser uma estampa de camiseta. É isso aqui, ó. Esse é o rascunho já colorido, né, que eu tinha feito. E vai ser mais uma estampa da série de comidas gigantes atacando algum ponto turístico. A gente fez em live a do croissant na Torre Eiffel. E agora estamos com essa macarronada zona atacando a Torre de Pisa. E eu tô fazendo o line art da estampa aqui. Então, tipo, tô usando só o mesmo tom, né, de preto, porque como é uma estampa de camiseta, eu não posso usar muitas cores, tenho que limitar a minha paleta de cor. E tô terminando. Eu acho que agora é 4h30. Então eu acho que a gente vai até conseguir se pá terminar esse line art hoje. Ô, louco. Antes da live terminar, eu acho que Sim. dá. É muito legal, assim. Deixar a line mais bonita. Então, eu acho que para você deixar sua line mais bonita, se for entender bonita como mais certinha, talvez, eu acho que um dos fatores que pode ajudar bastante, primeiro, o equipamento é importante. As linhas, diferente de pintura digital eu acho que realmente dá para fazer com quase qualquer tablet, assim, desde as mais básicas até as mais profissionais, desde que ela reconheça os níveis de pressão, né, que você coloca na caneta. Mas o line art, como ele é um negócio muito exato, a pressão, a posição, né, tipo, tudo isso é muito exato, muito certinho, eu acho que realmente é relevante e importante o material que você está usando, né, no caso a tablet que você está usando, a mesa digitalizadora, né. Então, tipo, aqui eu estou usando uma Cintiq da Wacom, que aí é um equipamento maneiro, né? Tipo, então dá bastante possibilidade para isso. Mas antes de eu usar esses displays, né, essas tablets que tem tela, eu usava uma Intuos Pro média. Quer dizer, hoje o nome dela é Intuos Pro, né? Mas na época, o modelo que eu tenho é da época que ela ainda chamava Intuos 4, que é bem antigo assim, deve ter uns 6, 7 anos, ou talvez mais esse modelo. E fez diferença. Quando a gente deu o upgrade lá no estúdio da nossa bambuzinha, o David tinha uma, eu tinha uma bambu que era aquela Pen Touch. Quando a gente deu o upgrade para Intuos, a gente percebeu que realmente a gente não conseguia fazer line art antes porque o equipamento não deixava, tá ligado? Eu não sei como que são hoje em dia as tablets modelo de entrada, mas, sei lá, 6, 7 anos atrás elas não eram tão legais assim, não ofereciam estabilidade. As bambuzinhas, É, as tal da bambuzinha, eram as bem. tal da bambuzinha, Nossa, era bem complicado de fazer uma line com aquilo. era chatinho, man. Então, tipo, o primeiro ponto é esse. Acho que é importante ver qual que é o material que você tem aí, né? O hardware que você tem para te ajudar, né? Nossa, você usa bambuzinha, mano? Caralho. E aí, Gazola? Pera, então, Gazola, diz aí, qual que é a sua experiência, mano, com line art usando uma bambuzinha. Rola bem para você? Que programa que você usa?
Porque acho que vai ser mais, talvez mais amplo, assim, um feedback desse do que o meu, que consegui fazer só com a Intus, né? Que já é um produto mais caro e tal. Recentemente eu fui abençoado com uma Acon. Ah, que maneiro! Que você trampava, no com o Photoshop mesmo? É, a Tati está falando de estabilizador de traço. Isso ajuda muito, assim, a resolver essa falta de hardware, né? Complicado mesmo. Boa demais, reunião. É boa demais. Tem a mesma coisa que o bambu. Nossa, caralho. Cara, esses chineses, eles fazem o impossível, mano. Inclusive eu saio. Principalmente por causa do celular. Mas é boa, hein? Então é uma boa dica. Então, mano, eu acho que essa dica aí que o Gazola deu é a braba pra quem tá tendo dificuldade e não tá conseguindo lidar muito bem com line art e talvez não tenha acesso a um equipamento mais caro. Ou se você já tem uma bambuzinha ou uma Wacom. Bambu é um modelo antigo, né? Não sei como que é hoje, é o equivalente. Mas se você tem uma tablet mais simplona, o Sai tem o estabilizador, ó, que o Gazola falou. Tem alguns estabilizadores de plugin que você coloca no Photoshop, tipo o Lazyness Zoom, mas é pago, o Lazyness Zoom. Deve dar pra craquear, eu acho, mas sei lá, né? Meio vacilão. Vacilo demais. Não tem nada que não desse pra fazer com bambu, com uma mesa display, pelo menos com ele. Cara, que maneiro, Gazola. Isso é muito. Olha aí, ó. Então, realmente, ó, dá pra fazer rolar, mano. Né? Subir, caraca, mano. Que da hora. Eu achei muito bom esse feed seu, Gazola, porque eu vi suas artes lá no Instagram e elas têm uma linha muito bem feita, mano. É massa de ver que você tava com um equipamento tão basicão assim e mandando ver daquele jeito. XP Paint, isso daí eu nunca vi. Nossa, manda muito bem, mano. Muito bem mesmo. Caramba, foi muito barato. Então, aí estão complementando, né? Outra coisa que é maneira, cara. Complementando o que o Gazola falou, fuça demais no software que você está usando para entender como você pode melhorar a sua linha ali. Fuça demais nas configurações da própria tablet. Então, tipo, geralmente, se você, independente da tablet que você está usando, ela vai vir com algum driver, algum assistente, onde você vai conseguir controlar. Até mostrei mais cedo aqui como funciona o da Wacom. Configura, sabe, as pressões, o nível, as respostas que aquele software vai dar ao seu movimento. Fuça, sabe? Tipo, pega o software que veio junto quando você instalou o drive da sua mesinha e realmente estuda ele, porque vai ser um tempo muito bem gasto. Tipo, você vai passar muito tempo usando aquele equipamento. Talvez anos, às vezes, que nem a gente. Eu usei anos a Intus Pro. Nossa. Tipo, muito tempo mesmo. A minha tá aqui em casa até hoje de backup, caso aconteça alguma coisa. É, a minha também, tá ali na... No, ó, dá até pra ver, ela tá aqui, ó. Dentro desse armário. Se der... tipo, na real, eu só tô usando a Cintiq porque a gente tá de quarentena. Porque em casa, né, normalmente, eu uso a Intus. Quando a gente, sei lá, a Cintiq fica no trabalho, né, ficava no estúdio. Aí, tipo, terminava o trampo, ia pra casa, aí ia, sei lá, estudar alguma coisa, estudava tudo na Intus, né? Aí, hoje em dia, a gente tem o iPad também, dá pra escolher entre a Intus e o iPad. Mas, na época, eu fazia tudo na Intus, até quando eu tinha que trabalhar de casa. Às vezes,
rolava algum imprevisto que a gente tinha que ficar de casa, alguma coisa assim, trabalhava na Intus. Eu sofri um pouquinho para reacostumar, porque sair de uma tablet para outra assim é meio tenso, né? Tipo, de um dia para o outro você troca, porque cada uma tem as suas particularidades, mas dava, sei lá, no final do dia eu já tava voltando ali a pegar o jeito dela, né? Total. Mas é isso, fuçem nas configurações. Aí depois vocês fuçaram nas configurações, a minha dica é, tipo, entenda mais ou menos os movimentos que sua mão faz. Não dá para mostrar aqui, né? Tipo, são sutilezas, mas tipo, varia muito o jeito, eu pelo menos, né? Quando eu vou fazer, por exemplo, um movimento aqui, algo mais curtinho assim, não vai dar para vocês verem, mas eu tô usando muito mais os músculos dessa parte aqui assim da mão, né? Esse daqui, tipo, eu tô apoiando, segurando aqui muito forte. Quando eu vou fazer um arco maior, eu meio que abro minha mão e crio uma ponte maior com o meu dedinho para tipo fazer o um movimento mais aberto. Fica muito mais o movimento do pulso do que aqui dos dedos. Então, tipo, todos esses detalhes que você vai percebendo com o tempo, tipo, sabe, sei lá, fazer um arco mais longo. Nossa, deu pau o Photoshop. Eu já vou fazer um outro movimento com a mão. E ele perde, ó, tá vendo? Ele perde pressão, porque eu tô colocando menos força. Vocês podem ver que os arcos longos meus aqui, eles geram linhas um pouco mais finas. Então, tipo, é muito você entender também essas sutilezas do ato, né, de desenhar, de fazer a arte final. Então, acho que a linha, ela melhora, vai melhorando nesse ritmo aí que você vai melhorando também. Primeiro, melhora a tradução do seu movimento para o computador, que é com hardware, com software que você vai usar, usando estabilizador, caso precise, né? Seja configurando os settings ali do seu equipamento. Depois, começa a entender o movimento da sua mão, qual parte usar para cada tipo de movimento. Isso é muito louco. Eu percebi isso, acho que em 2016, que eu estava vendo uns vídeos do New Masters Academy. Eu via o Steve Hilson desenhando e ele fazia tipo. Eu percebi, para mim antes, eu achava que as coisas eram muito. Sei lá, é o desenho pelo desenho. Eu tipo, ignorava um pouco que quem tá desenhando aquilo lá é um ser humano. E diferentes formas de segurar o lápis, diferentes formas, sabe, as sutilezas do nosso movimento também mudavam muito o resultado alcançado. Ele pode não conseguir, talvez, fazer uma linha tão fluida se ele tiver, tipo, assim, sabe? E eu comecei a perceber isso, que o meu movimento da minha mão, ele mudava muito o jeito com que meu traço saía. E, tipo, entender qual movimento que eu tenho que fazer para cada resultado, né? Isso daí vai ficando automático com o tempo, mas é uma leitura interessante de fazer. Outra coisa que eu faço, daí também eu não sei se funciona para todo mundo, o Luquita até me deixou consciente sobre isso. Eu deixo tipo a tela meio, quer dizer, o desenho meio pequeno assim na. Eu não dou um zoom gigante para fazer as linhas, porque isso exigiria um movimento muito grande para fazer uma linha que eu consigo fazer, sabe? Aqui, tipo, fazendo com um arco pequeno. E o monitor que eu estou usando aqui, a tablet, né? Ela é um monitor de 12 polegadas. Então, tipo, a minha imagem não tá gigante. Né? Não é aqueles display, pá, que mesmo com pouco zoom você ainda vai ter que fazer um puta arco. Não, é tipo, é menor. Eu acho que isso deixa o movimento muito mais fluido das minhas linhas. E pessoalmente funciona, né? Não sei se funciona para todo mundo. Eu perco, acho que talvez um pouquinho de precisão nas linhas, mas é algo que eu já abdiquei de uns anos para cá. Já tipo desencanei de ter linha tão precisa como eu tinha antes. Nossa, tem um monte de coisa no chat. Deixa eu ver. Tá, viu? PS agora. Agora o PS tem um suavizador. Ele tem mesmo. Eu não uso, que eu acho. Sei lá, eu tenho um preconceito de usar ele. Eu sinto que eu tô trapaceando, mas é algo pessoal. Não aplico esse julgamento aos outros, porque eu acho que realmente
a line art é uma coisa que eu uso para entender melhor o movimento que eu faço. Talvez se eu fosse pro estabilizador, e tipo assim, lembrando, eu tenho um equipamento bom, né? Então, se eu fosse pro estabilizador, eu tenho condições de fazer uma linha certinha. Se eu fosse pro estabilizador, talvez eu me privasse de entender nuances melhores do movimento que eu faço, porque o Photoshop estaria me já me dando um resultado sem eu ter atingido uma certa eficiência. Ah, você tem um equipamento maneiro. Preciso de ferramenta externa, laser zoom. Lembrador hoje em dia são muito melhores que minha cara. Marilyn, tô consumindo muito a live de vocês. Tô querendo me aventurar nesse mundo das estampas. Se não me engano, numa live que você mandou um site para mandar estampas, poderia comentar como funciona esse site? Opa, claro, posso comentar sim. Marilyn. É Marilyn ou Marilyn? Acho que é Marilyn, né? Também prefiro não usar, até porque se for papel. Então, Marilyn, Dedê, depois se eu puder dropar aquela lista braba. Marim, nossa, eu tô lendo full errado, foi mal. Eu leio o nome de vocês todos errados na real, né? Acho que eles estão acostumados. Foi que tem número no Normal. meio, aí fica foda, né? Mas, então, Marim, o Dedê vai dropar aí depois pra gente esse rolê dos sites, né? Essa listinha que a gente tem. Mas eu posso te. Resumidamente, assim, né? A gente tem 15 minutos, né? Então, acho que talvez seja a pergunta de fechamento. Mas esses sites, eles se dividem em dois tipos de site, né? Eles não são só de camisetas, né? A gente resume como estampa, mas eles fazem quase tudo que é imprimível, eles imprimem, né? Então, até comentamos na outra live, cortina de banheiro, edredom, sei lá, relógio de parede, camiseta, caneca, tudo eles fazem, né, essas indústrias. E a gente tem esses dois sites, dois tipos de site. Sites de daily sale, que são sites onde você vai subir um desenho seu. E se ele for aceito pelo site, ele vai primeiro passar por uma curadoria. E se ele for aceito pelo site, ele vai ficar no ar vendendo naquela loja aproximadamente umas 24 horas. Tem alguns que fica 48 horas. Mas ele vai ficar um curto período de tempo ali disponível para o público. E geralmente esses sites, eles são os que dão um retorno mais rápido, mais imediato do seu desenho, né? Você botou lá, os caras já botam para vender e aí, tipo, o negócio já vem para você uns dias depois, já cai com o pagamento. E o marketing é todo por conta dessas lojas, né? Dessas marcas. Aí vem a segunda categoria, que são os print on demands, que são sites onde não há uma curadoria. Você só sobe um design lá e subiu, tá valendo. A não ser que você tenha cometido algum crime, né? Tipo, discurso de ódio, ou alguma quebra das regras da comunidade do site. Às vezes, o site não permite nudez, aí você coloca algo lá com o conteúdo que tem nudez, sei lá, coisas assim. Se você não cometeu nenhum crime ou violação de regra, o seu design vai entrar lá e ninguém nem vai fazer uma curadoria, né? Pode ser tipo desde o mais iniciante até o mais experiente artista, o negócio vai entrar. É que acontece nesses outros sites print on demand. Eles têm uma comunidade de clientes que compram e consomem. Geralmente esses sites eles têm perfil, então você meio que tem uma micro rede social ali, onde as pessoas começam a te seguir e tipo seguem a sua loja, o seu perfil. Então, tipo, a partir disso você vai subindo designs e a galera vai gostando deles e já começa a seguir sua loja. Então, ali dentro mesmo você cria um ecossistema que vai dar suporte para você vender seus designs. Mas majoritariamente você precisa trazer os clientes para o seu trampo ali, sabe? Diferente das daily stores, que eles fazem uma publicidade massiva para vender aquele design e
em pouco tempo, né, em 24 horas, ali nesse outro caso, você vai ter que ser um pouco mais proativo. Os sites da gringa, eu acho que eles fazem isso muito bem, eles equilibram entre a responsabilidade do artista e a responsabilidade do próprio site. Aqui no Brasil, a gente não teve tanta sorte com sites que seguem esse modelo, tipo o Toots, a Collab 55, porque ficava muito pro artista trazer. E a gente não tem muito esse trampo social, né? De ficar levando gente, ficar falando, galera, compre nossa camiseta, não sei o quê. Então, é isso. Esses sites de daily, eles pagam menos, né? Por design, que é aceito, né? Eu falo design porque eles falam design, né? Lá na gringa. Eles falam, tipo, ah, sobe aqui o seu design. Eles não falam ilustração, geralmente. Mas eles pagam menos por camiseta vendida, né? O seu royalty ali é menor. Só que, em contramedida, geralmente, essa grana, ela vem em maior quantidade num espaço curto de tempo. Então, tipo, seu design que vai estar num site de print on demand, que é tipo um Redbubble, ele vai demorar meses, talvez, para ir vendendo, ir se pagando, até chegar um momento que ele estoura na comunidade. E às vezes também nem acontece isso. Já nesses de print, desses daily sales, meu, o bagulho, você postou, no dia vai vender e vai vender, sei lá, 100, 200, 300 unidades. Coisa que nos print on demand pode demorar meses para atingir esse fluxo. E depois que atinge, tem designs, sim, que eles passam a vender isso num intervalo de tempo regular. Tipo, a cada mês você vende 100, 200 aquela peça, né? Só que eles pagam mais. Paga de 2 a 3 vezes mais o valor o valor de royalty por unidade vendida, né? Do que o site de daily sale. O que a gente indicou aqui, na última vez que conversamos sobre, foi trabalhar com os dois tipos de site, porque é uma coisa que um impulsiona o outro, né? A publicidade que você vai receber dos sites de daily sale, ela vai vir muito a calhar com o seu perfil numa loja fixa, né? Num print on demand, que é a pessoa compra e a partir da compra o site imprime e manda o produto. Porque muita gente vai ver aquele seu desenho num site de daily. Eu tô falando em inglês, mas eu acho porque é o termo de lá, né? Mas se ficar com qualquer dúvida, vocês podem falar. Daily é porque é diário, né? Se você subir lá no de daily, pode ser que o cliente ele vai olhar aquela arte, gostar muito, e ele simplesmente perdeu o dia de comprar. Tipo, ele falou, puta, foi ontem, porra, puta design maneiro, não tá mais disponível. Aí ele vai ver lá, ah, esse design foi feito pelo Marim, ou pela Marim. Pô, eu gostei, vou pesquisar aqui o portfólio desse artista. Aí vai lá, vai pesquisar, vai achar o seu, e você vai ter essas outras lojas fixas, com os mesmos designs que você subiu nas daily. Então, tipo, gera meio que esse ciclo bastante sinérgico. E é isso, resumidamente, é isso. Esse é o modelo de negócio que a gente indica muito para quem quer começar. Investir tanto nos dailies quanto nas print on demands. Aí você pode dar uma olhada aí na lista que o DD postou, que são a lista de sites onde a gente sobe nossos desenhos hoje. E esses sites você pode subir, tipo, o mesmo design em todos. E, tipo, eles vão julgar se vão querer ou não. E é isso. Agora uma outra dúvida. É Marim? É o Marim ou a Marim? Só pra eu não continuar errando. Cara, que camada é essa aqui, mano? É não binário. Ô, Marim, demorou. Nossa. Ah, lembrei o que é isso aqui. Pronto. Tá aqui. Bom, os textos
Eles já estão praticamente prontos, né? Eu preciso depois só ajustar esse caju-san, que já não é mais um caju, não é mais um croissant. Agora é um macarrão, um espaguete. Tem que ver. Caju-zete, sei lá. Tem que criar um... Caju-zete. Eu tenho que criar um nomezinho pra ele. Eu preciso depois também trocar a premiação da qual ele foi nomeado. Alguma coisa relacionada com massa e macarrão, né? Fazer as cores... Mudar também esse texto. Esse daqui já tá escrito espaguete em japonês. Esse daqui já tá certo. Pelo menos é o que eu espero que esteja escrito, né? Nem sempre eu acerto esse texto aqui de japonês. Várias vezes. Já aconteceu da gente errar, ter que mudar no meio de uma daily sale, assim. Ah, Mário. Ah, pode crer. Ficou um bom nick, cara. Lembro até hoje, quando não sabia que vocês faziam um trampo pra fora, viajando uma estampa da loja gringa e corri agradando a de vocês. Não, mano, não precisa ficar com vergonha, não, porque roubam muito nossas artes. É, tipo, o mais comum é a pessoa que tá mandando a denúncia não estar enganada. O mais comum é ser real o roubo. No seu caso, felizmente, não era, saca? Eu acho que não era, né? Não sei. Acho que não era, não. Mas geralmente é isso aí, mano. A galera tá roubando. A gente recebe muita mensagem desse tipo e quase sempre é treta. Bom, vou apagar aqui a layer do rascunho. Já dá pra ver mais ou menos como está funcionando, como estão funcionando as linhas. Tá ficando bonito isso aí, hein? Oh, valeu, mano. Aí tem umas paradas que estão meio vazadas, assim, porque eu vou definir na cor, ó. Tipo, com a cor eu vou conseguir definir essas formas. Tipo, o molho de tomate aqui eu não vou fazer ele 100% contornado. Depois eu posso vir até apagar mais pedaços da minha linha. Mas de maneira geral, tá de boa. Tem que dar um tapinha nesse mano aqui pequenininho. Tá lá no fundo. Deixa eu botar mais um pouquinho de preto nele. Nossa, Bruninho. Tô aqui atualizando o site de portfólio, né? Ah, você tá nesse corre? Eu tô, mano. E PQP, o Adobe Portfólio é uma mão na roda. Nossa. Não querendo fazer propaganda, mas fazendo. Não, mano, ele é bom mesmo, velho. Bicho, é muito bom, mano. Nossa, você só sobe no Behance e já era, né, mano? Aham. Uhum. Mas pra editar o bagulho também, tá ligado? Uhum. Nossa. Pô, eu gosto muito também. A gente chegou até site. Ou não? Acho que teve, tem, né? Pô. Não, mas eu digo, a Illustrator chegou até site, saca? De WordPress. É que você já tinha um domínio, né? Aham. Uhum. Nossa, cara, era muito pior, velho. Sim, é um WordPress muito desgraça. Já tem Dedê que fez. Dedê era apaixonado por site. Dedê é o web design, mano. Aham. Uhum. Depois eu preciso ainda colocar as retículas, tipo, aqui na torre, por exemplo. Essa torre, ela tá meio bagunçada ainda, mas eu acho que eu vou conseguir organizar melhor o que é sombra, o que é luz, com a retícula, que ela vai criar meio que uma unidade, assim, na esquerda, de sombras. E também tá um pouco confuso porque tem macarrão atravessando ela. As cores vão ajudar bastante isso aí. Bom,
Eu acho que é isso. Mas fico feliz de ter conseguido terminar as linhas hoje. Porque eu apanhei nessa torre de Pisa. Principalmente para desenhar ela. Nossa. Ainda que ela ficou... Oi? O produtivo, mano. Foi ainda... É. Não, ela ficou toda meio torta, assim, mas tudo bem. Foi... É isso, guys. Ó, hoje vamos conseguir terminar a live em ponto, 5 horas, hein? Tem que fazer um feijãozinho ainda. E é verdade. Acabou a nossos frijones. Tem que fazer um feijãozinho agora. Acho que eu vou fazer um repolho também, refogado. Pra ficar bem nice e assistir a aula do Prof. Mike hoje. Nossa, eu acho muito louco sua aula no mesmo dia da minha aula. É o mesmo horário, não é? 7h30 de vocês? Sim. É, 7h30 às 10h30, não é? Uhum. É a mesma hora. Ó, a gente tá numa conexão estudantil sinistra intermunicipal. Sim, mano. E a gente ainda aprende o mesmo conteúdo, velho. Uhum. Tá no conteúdo, então ele tá aprendendo a mesma coisa no mesmo horário, só que pra tudo feito. Pra pensar nisso, mano. Que da hora demais, mano. Tá... Nossa, isso é muito massa, cara. É muito rico essa divisão, assim, de... E o grupinho... Nossa, já até fechei com o Photoshop. Mas o grupinho de estudo que a gente tá fazendo, cara, tá sendo muito massa, muito massa. Muito rico, assim. Ah, aqui, ó, galera. Só pra mostrar nos exercícios. Esse tempo foi produzido para os sites, precisa ter limitação de cores? Tem sim, Goblin. Geralmente os caras trampam com entre 4 e 6 cores. No máximo, assim. Tem site que aceita 8 cores, mas, cara, eu acho que aceitava, né? Anos atrás. A indústria deu uma enxugadinha nos últimos anos. Eu acho que não deve ter nenhum lugar mais topando imprimir uma estampa de 8 cores. Mas entre 6 e 5 cores... Quer dizer, 6 e 4 cores é tipo o worth, mas é o the best of, assim. Mas 4 cores pra mim é o número mágico. Eu não fazia muito estampa com 4 cores até tipo um ano e meio atrás, mas vendo as artes do Vitor, vendo como ele se virava bem, eu falei, mano, tem que fazer com 4 cores aí, porque, pelo amor, velho. E tipo, é isso. Mas então, aí que tá. Se você faz... Eu tava falando isso com o Masai hoje. Se você faz uma estampa de 8 cores, o cara, tipo o Pamplin, por exemplo, ele vai olhar, estampa uma de 8 cores, e ele vai olhar, tipo, outras 3 estampas de 3 cores. O custo para ele produzir uma estampa de 8 cores é praticamente o mesmo de ele produzir as outras 3 estampas de 3 cores ou 2 estampas de 4 cores. Então, tipo, porque tem que construir as matrizes, né, de silk. Uhum. Então, tipo... Cara, você vai fazer 8 cores, a sua estampa tem que ser muito, muito sinistra para justificar. Tem que ser uma aposta muito certeira para aquele site falar, não, realmente eu vou gastar toda a grana nesse desenho, sabe? Uhum. Sim. E acho que é isso. Mas não pode dar essas dicas pro Goblin, não, mano. Ele vai roubar todo o mercado. Só tá fervendo o chakra aqui da galera. Não, mas essa é a missão. O Matheus falou na live que ele participou lá. Ou no nosso grupo lá do Instagram, que o negócio é escurecer o mercado de ilustração, deixar ele mais preto, mano. Então, tem que roubar mesmo. Eu quero só ver, neguinho. É, mano. Não, cara, a gente tem que ter mais expoentes pretos aí no mercado, principalmente os que conseguem extrapolar o mercado nacional e ir pra fora, sabe? Pra criar mais exemplo, assim, pra galera. Uhum. Valeu, Gui 3609, valeu mesmo, mano. Tenta 4 cores, galera. É a dica, sim. Por que você não tá usando preto puro? Eu não curto muito usar o preto puro, a não ser nos casos onde a estampa é preta, pra malha preta. Daí eu uso preto puro. Eu gosto de. Eu parto de uma lógica de que eu tô fazendo um pôster de filme retrô. Se você pegasse uma peça gráfica e imprimisse em preto, com os anos ela ia ficar desbotada. Então, tipo, aquele preto nunca... Não só o preto, mas como todas as outras cores, elas não...
Tipo, depois de 20, 30 anos, aquele papel, aquele pôster, ele já não vai mais ter aquela tenacidade, né? Aquela pureza nas cores. E por isso eu acho que uma das... E a tinta preta, ela não é preta, né? Ela é geralmente um marrom muito escuro, um azul muito escuro, uma coisa que não é preta preta, né? Então, tipo, quando ela desbota, ela vai tomando esses outros tons, tipo, um roxinho, ou um marrom muito quente e escuro. É, então eu vou nessa lógica de, tipo, para reproduzir o efeito de algo retrô, eu vou tentar tomar esses efeitos físicos que acontecem como de uma peça retrô de verdade, né? Então, eu aplico um desgaste no desenho, depois de pronto, dou uma clareada justamente nas linhas. E é isso, mas quando eu vou fazer a adaptação para malha preta, para camiseta preta, aí eu deixo full preta, porque aí eu uso a cor da malha como fosse a cor do meu desenho. Mas é isso, galera. Obrigado de novo por comparecerem. Foram perguntas muito boas. Sexta-feira estamos de volta. Dessa vez não teremos nenhum convidado, infelizmente. Mas... Vou dar um no Brush Rush. Ah, ele tá, mano. O Gui... Uhum. É raid, mete a raid aí. Então, tipo, só agradecer Vitinho, muito obrigado, Vitinho, por comparecer e participar. Dedê também. E é nóis, manos. É nóis, mano. A gente vai dar uma raid agora pro canal do Gui do Brush Rush. Ele é muito massa, ele tem um canal no YouTube brabão. Então, vão lá, mano. Aproveitem o conteúdo dele. Ele desenha e pinta muito bem. Muito melhor que a gente, na real. Então, tipo, vão lá e falam que. Aí vamos xingar o Gui, não, pelo amor de Deus. Vamos lá e fala, aí galera, vimos por causa da Ilustrata. Ele vai vir um dia aqui na live. Né? Ele então, vai. Eu vou só organizar as coisas, deixar, fazer um, dar uma, criar uma identidade visual para a nossa live, daí a gente passa a chamar os convidados. Mas pica, quando na casa de arrumada, né? É, a gente chamou os amigos, porque os amigos não ligam, né? Matheus, o Luquita, o Massai, mas daí os que não são tão próximos assim, a gente dá um tapa antes, né? É isso, galera. Tchau pra vocês. Vitinho, pode meter a raid aí, por favor. Olha aí, deu certo. Deu, moleque. Deu? Aô. Não, mas não tem raid. Tem que meter a raid, mano. Hã? Aí ele, ó, ele mandou lá. Ah, é? Ele tá falando. Cara, eu quero ver, mano. Então, tchau, galera. Já deu tchau, velho. Já foi.